que esse momento é complicado, é difícil. A gente entende a revolta da torcida. Mas esse time aqui já foi campeão de muitas coisas, então a gente tem que saber perder e saber ganhar. Claro que no Flamengo a gente quer vencer, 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 e esse time já mostrou isso. Não fomos felizes, perdemos um jogo dentro de casa de 3-0, então realmente é decepcionante. Mas esse grupo aqui já mostrou várias vezes que sabe dar a volta por cima, que sabe se levantar. Então é ter calma, temos o brasileiro pela frente. Temos uma final de Libertadores, então é ter muita calma, pensar direitinho. Como eu falei, esse grupo aqui já mostrou que sabe dar a volta por cima e a torcida, ao meu ver, tem que apoiar e ajudar a gente, porque eu acho que todo mundo junto, a gente pode seguir esse rumo de títulos. Gracinha, o Henrique ali o tempo todo falando, e a gente tem que ter a cabeça no lugar, porque nós estamos em outro patamar.